Quem trabalha com transporte não anda tendo um dia de paz. A margem de lucro do Luciano, que é motorista de aplicativo, está cada vez mais arrochado. O lucro está quase nada com o preço atual. Então, se chegar a ter mais aumentos ou exorbitantes, igual está tendo, chega uma hora que não dá, não. Ele gasta um tanque de combustível por dia, ou seja, a R$ 6,34, o valor do litro, ele tem que desembolsar mais de R$ 250 todo dia só para gasolina. E todo reajuste que surge são os motoristas que assumem a bronca. Ninguém aguenta, né? Você não vai trabalhar de graça, né? Pagar para trabalhar, né? É o que a gente atualmente anda quase fazendo isso. Ainda não está esse ponto, mas está quase. Tanto aumento assim põe em risco até a profissão de motorista por aplicativo. Eu mesmo agora estou conversando com a menina de Belo Horizonte, eu estou fazendo entrega, porque não está dando, motorista não dá. Ó, não estou nem completando, estou colocando R$ 30 para rodar só para fazer minhas entregas mesmo. Olha, vou te falar um negócio, se tem uma coisa que tem deixado o motorista chateado é olhar para esse painel aqui. Parece que toda vez que a gente passa por um posto, os preços dos combustíveis estão mais altos. Mas você não está vendo errado, não. Já é o sétimo reajuste só da gasolina neste ano. Dessa vez foi de 3,3%, o que significa 9 centavos, só que lá nas refinarias. Porque o novo preço que vai vir para cá é bem maior. Então nós temos aí o acréscimo do etanol, né, que também tem sofrido aumentos constantes, que não são anunciados oficialmente por ninguém. É, nós temos as questões dos impostos também que vão incidir sobre esse novo valor. Enfim, e também o preço é livre na distribuidora e no posto. Cada um desses agentes definirão se vão repassar ou não e se repassar qual o valor que vai ser colocado para o consumidor. Até nisso a gente sofre. Não sabemos qual o novo valor do litro da gasolina, nem quando os postos podem começar a aplicar o reajuste. Aí você pensa, bora encher o tanque então. Mas isso virou artigo de luxo há muito tempo. Eu acho que eu nunca nem completei o tanque desse carro, pra te falar a verdade. A última vez que o motorista viu o preço da gasolina abaixo dos R$ 4,00 foi no ano passado. Depois disso, foi só ladeira abaixo. Aliás, ladeira acima. Esses 7 aumentos só nesse ano tem explicação, segundo o Márcio. Nós temos tido aí, desde o auge da pandemia do ano passado, de março, abril do ano passado, nós temos tido aí constantes aumentos no barril do petróleo, no mercado internacional, e o dólar também teve aumentos, essas duas variáveis, têm levado esse preço do Brasil na gasolina a patamares tão elevados e que não são compatíveis, né, com o orçamento do brasileiro que ganha em real.